Gente, começando mais um novo vídeo de Tales of Arise apresentado por mim, Elis Custo. Seja muito bem-vindo. Peço desde já que você deixe um like e aperte o botão de inscrição para mais detonado. Bom, agora eu vou começar uma série de missões paralelas, mano. Vamos abrir o mapa aqui. A primeira delas é essa daqui, ó. Uma já foi feita, né, no vídeo passado, né, que era só ir na arena. E a segunda é essa daqui. Vamos lá. Nessa missão paralela já tá feita também. Você só precisa pegar garras de javali que tem na área passada. Se você tem me acompanhado, você já tem os itens que esse cara vai pedir. Vou conversar com ele aqui. Com licença, moço. Parece que você não é daqui, acertei? Right. Acertou, a gente acabou de chegar na cidade. Por quê? Perdão pelo pedido repentino, mas por acaso você não teria presa de granito? Aí teria. São presos, Ugles, Javali. Bom, eu já disse quem é os Ugles, né? É o Javali que tem na área anterior. Encontrados fora da cidade. Você quer presas de Zugo? Pra quê? Quer criar armas com elas? That can't be. Ah não, nada disso, sabe? Essas presas mudam de cor quando detectam veneno. Talheres feitos com essas presas são muito populares no Palácio de Altelina. Por isso eu queria criar um estoque. Nossa, tem alguém desconfiado que você vai... ser envenenado? A sociedade renana respeita a hierarquia. É difícil para mim imaginar que alguém vá mesmo tentar envenenar um nobre. Concordo, nunca soube de nada assim. No entanto, é tradição no palácio oferecer as presas como um tipo de item raro. Eu tentei pedir ajuda dos guardas, mas ao que parece, eles são ocupados com outras questões mais urgentes, infelizmente. Portanto, se você tiver alguma presa de granito, eu gostaria de pedir que me desse 4. Encontre-se com o Zugo Javali, da área passada. Vou entregar as 4 presas de granito. How's this? Claro, dá para meu irmão de 3. Uhum. Maravilha, muitíssimo obrigado, gentil rapaz. Agora eu tenho bastante para fazer mais talheres. Uau! Ah, é você mesmo que faz, é? Será que algum dia eu posso ver como você faz? Se não se importa em trabalhar com o platé olhando? Mas é claro, fique à vontade de me visitar quando tiver tempo livre. Seria incrível se você também pudesse transformar essas presas para presas em ar. Hey! Alfen, deixa pra lá. Acho que a gente já tá indo. Pois bem, obrigado mais uma vez pela generosidade. Então, cumprida, preços degustadores. Zugle fangs would make great weapons. Whoa. You need to stop this fixation with weapons. But you're the same way about food. Are you planning to stop that? I hear a voice. Somebody. Salvar aqui. Gente, obrigado por assistir. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.